Tomar um banho, um café, sair para trabalhar, almoçar, encontrar com os amigos, com a família. Essas são atividades comuns do dia a dia na vida de qualquer pessoa. Mas como isso fica quando se está a quilômetros de distância da atmosfera terrestre? Viver e trabalhar no espaço é, no mínimo, desafiador. E a vida de astronauta é muito mais curiosa do que você poderia imaginar. Você lembra do astronauta brasileiro? Lembro. Não. Sim, o Marcos Pontes. Sim, lembro sim. Não muito. E você sabia que o Brasil já participou de uma missão espacial com um astronauta? Sabia. Sim, sim. Já ouvi falar. Não, não sabia. E o senhor gostaria de participar de uma missão espacial? Eu gostaria, sim. Gostaria. Se fosse possível, sim. Hum, acho que sim. <laughs> Seria interessante. A conquista no espaço é o tema que o pastor Denis Munhoz e seu convidado abordarão no programa de hoje. Não perca! Nascido em São Paulo em 63, Marcos Pontes é mestre em engenharia de sistemas, engenheiro aeronáutico, piloto de testes de aeronaves e astronauta profissional, especialista de missão. Atualmente trabalha como palestrante motivacional, coach especialista em desempenho pessoal e profissional e consultor técnico e especialista em segurança operacional. É diretor técnico do Instituto Nacional para o Desenvolvimento Espacial e Aeronáutico, é embaixador das Nações Unidas para o Desenvolvimento Industrial e presidente da Fundação Astronauta Marcos Pontes. É autor de vários livros. Em 2006, Marcos Pontes realizou a primeira missão. Espacial tripulada da história do Brasil. Muito boa noite, meu amigo, minha amiga. O nosso encontro de final de noite, programa Ponto de Equilíbrio. Você está vendo agora o nosso número do WhatsApp. Você pode enviar o seu texto com uma pergunta, uma crítica, uma sugestão, ou de repente você pode gravar o vídeo perguntando alguma coisa ao nosso convidado com participação no programa, sugerindo. O número está aí, o programa é sempre feito pensando em você. E nessa noite é com imenso prazer que nós recebemos o astronauta brasileiro, Marcos Pontes. Marcos, obrigado por ter aceito é o nosso prazer, convite. É um prazer. É um prazer recebê-lo aqui. É um prazer meu, prazer meu. Obrigado pelo convite e, e parabéns pelo programa também. Muito obrigado. A gente batia um papinho aqui, veja como o tempo passa, né? Eu fiquei surpreso, Marcos, também. Agora, no mês de março, completa 10 anos da sua missão espacial. Dez anos, dez anos. Passa num instante, né? uma década ali, o cabelo fica mais branco, mas... <laughs> mas passa bem rápido. Foi 2006, né? 2006. 29 de março de 2006, decolagem do Cazaquistão, né? do centro de lançamento de Baikonur Dez dias no espaço, com pouso lá dia 9 de abril né? de 2006. Os dez dias lá passam tão ou mais rápido do que isso também, num instante Muito rápido. Né? Muito rápido. Como é que surgiu a, a, a ideia, a possibilidade, antes da gente... É uma dúvida que eu tenho, que, que surge, por exemplo, a pessoa de repente fala, não, eu quero ser um astronauta, mas vamos deixar um pouquinho mais para frente. Vamos falar um pouco dessa missão. Como é que surgiu essa oportunidade nessa época? Como é que tudo se encaixou, Marcos? Explica para o leigo aqui, como é que funciona? <laughs> é, bom, a missão espacial, na verdade, ela começou é, bem antes, em 1998. O Brasil, ele entrou no programa da Estação Espacial Internacional e ele entrou através da NASA. É a estação espacial internacional é um laboratório em órbita do planeta e ela abriu essas oportunidades para vários países participarem e o Brasil aproveitou uma dessas oportunidades e entrou na participação através da Nasa e a Nasa então ela solicitou ao Brasil em 98 que nós deveríamos fornecer um astronauta e a Nasa viria aqui para fazer essa seleção então, em 98, eu fazia doutorado nessa época nos Estados Unidos, na Califórnia, doutorado em Engenharia de Sistemas, eu nem sabia do que estava acontecendo, para falar a verdade. Aí, o, a, ela veio para cá, a Agência Espacial Brasileira, para acertar tudo isso, né, fazer a coisa de forma legal, fez um concurso público, publicou, então, o edital nos jornais, conforme a lei, nos jornais das cidades. O meu irmão viu aquilo em Bauru, mandou um e-mail para mim, e eu fiquei sabendo, então, que tinha esse concurso para astronauta. Então me inscrevi, vim ao Brasil, participei da seleção e fui selecionado. Então saí lá de Monte Rey na Califórnia para Houston, onde Mas eu estou até hoje. Mas então não tinha pretensão nenhuma de Olha, participar de missão espacial, nem passava pela cabeça. Passava. Eu confesso que eu já tinha olhado o site da NASA muitas <laughs> vezes, pelo que eu era piloto, né? Eu era <laughs> piloto da Força Aérea Brasileira, eu era piloto de testes da Força Aérea. E eu já tinha visto o site da, da NASA, um monte de... mas tinha lá um, um critério que não tinha jeito, né? Ser americano, não dava. E de repente, com isso, apareceu a possibilidade. E de certa forma, minha carreira eu fui direcionando, é... mesmo inconscientemente eu diria, eu fui direcionando. Se você comparar o meu currículo com o currículo praticamente de todos os pessoas americanos, você vai ver que, que bate muito. Então apareceu isso aí, eu me inscrevi, fui selecionado, são dois anos de curso para se formar como especialista de missão, que é um tipo de mecânico de espaçonave, né? e para ser um astronauta profissional é bem demorada essa formação. São dois anos de curso, aí depois você tem uma série de outras especializações e fica trabalhando lá durante esse período, eu trabalhava como engenheiro de sistemas esperando é, a escalação. Eu esperava ser escalado em 2001 porque o Brasil participava com seis peças, a primeira peça brasileira fabricada no Brasil, na indústria nacional, deveria seguir para a Estação Espacial em 2001. Não aconteceu. 2002, não. Tem uma odisseia toda aí que não dá tempo de contar. Mas tem um, um dos meus livros tem isso aí, que é o Missão Cumprida. Aí, em 2003, a gente teve o um acidente da Columbia. perdi sete amigos lá e tudo ficou parado, né? não tinha voo nenhum. Aquele que logo depois da decolagem, 40 segundos, alguma coisa assim? Não, aquele foi o da Challenger. Ah, Challenger, é, exato. 1986. É. O da Colômbia foi 1 de fevereiro de 2003, aconteceu durante a reentrada, que tinha um, um vamos dizer assim, um pequeno rasgo numa é, asa, é, soltou asa uma parte, né? isso, e aquilo ali então causou a destruição durante o aquecimento da reentrada. Mas sem chance de voar então. Eu participei da investigação do Columbo, eu trabalho com segurança operacional desde 1987, então participei lá também, era uma das minhas funções. É... Mas finalmente em 2005, o Brasil, como não tinha voos por lá, a Agência Espacial Brasileira fez um acordo com a Rússia e me mandou para a Rússia para que eu treinasse o que o curso normalmente lá é um ano e meio me deram cinco meses para fazer o que os russos fazem um ano e meio, ou seja, foi apertado demais para ainda mais tinha que aprender o russo espacial, vamos dizer assim, é, isso em que três é meses. Eles não falam, <laughs> isso, lá na operação não existe o inglês como língua universal, só o russo. É, na estação espacial a gente usa inglês e russo, mas durante o treinamento é em russo. Só russo, só russo. Então tinha que aprender. Né? Então é gabarito na rusca, exige. <laughs> <laughs> Bom, aí fui para a Rússia, fiz o treinamento e, e decolei, então para cumprir aquela missão é, em 2006, mas eu recebi a missão do governo brasileiro em 1998. Fiz a missão, retornei e continuei à disposição do Programa Espacial Brasileiro. Durante todo esse, esse período eu tinha um acordo de 10 anos com o Programa Espacial. Depois da assinatura do contrato, eu deveria ficar à disposição do programa e eu fiquei à disposição durante 10 anos, até outubro de 2015. Né? E... Eu continuo atualmente na área espacial né, e agora com a liberdade de, de ou voar pelo Brasil ou voar pelos Estados Unidos ou em alguma empresa também que muitas tem muita coisa nova acontecendo aí no, no, na exploração espacial próxima da Terra com as empresas privadas participando. E como é que é aquela sensação quando começa a contagem regressiva? O que, que eu vou encontrar? O que, que vai acontecer agora? Ou, ou, ou é tanta coisa envolvida que você não tem tempo de pensar em, em termos de, de que vai acontecer daqui cinco minutos, 10 minutos, você vai só acompanhando, é tudo muito rápido? É rápido, mas a gente treina muito para isso. Né? Então, é, cada procedimento é treinado, ensaiado, muitas vezes, tanto o procedimento normal, como a gente chama, ou o de emergência ou anormal. Então, a gente treina muito para cada detalhe e, é, eu diria que chega num certo ponto que a gente nem pensa muito e faz no, quase no automático. Não pode ser completamente automático, porque é assim que a gente comete erros. Exato. Então, uhum. mas é, a gente trabalha com uma, com uma... E tem que ser com uma velocidade muito grande para acompanhar o, o andamento das operações e muito coordenado entre a tripulação. Então, chega num certo ponto, a gente tem, treina tanto junto... E a gente nem fala um com o outro. Só de olhar a gente Só entende. de olhar e no momento do voo, a gente às vezes, algum sinal ou outro, a gente já sabe o que fazer. E é interessante também é, observar que no, no meu voo tinha eu, brasileiro, obviamente primeira língua português, né, embora eu também fale inglês. É, o Jeff, é, americano, então primeira língua em inglês. E o Pável, vinagrado, africano comandante, primeira língua russo. Né? Então eram essa... três tripulantes. Três tripulantes e é bem apertadinho. São dois metros e, me... e 20 a cápsula pelo lado de fora, né? E dentro com todo o equipamento, logicamente, é muito mais restrito o espaço. Mas se acostuma com isso, né? E, e é, é parte do, do da nossa vida, né? Eu espero que da próxima vez que eu, que eu vá ao espaço seja numa cápsula como essa ou alguma outra coisa mais moderna agora, né? Essa foi uma missão espacial. Foi se levar uma peça, a uma estação espacial, é isso. É, num, nesse ou caso. Algum procedimento. É, nesse caso, como especialista de missão, a minha principal uh, função a bordo é manutenção dos sistemas. Então, é, trocar peças, a gente na manutenção da estação espacial entre voos de expedição, voos de seis, seis meses ou agora até mais. Então, a função era chegar lá, ter uma, toda uma lista de, de procedimentos, lista de. É, tarefas a cumprir com os, os, os sistemas, é montar, desmontar sistemas, checar, é, rechecar, reconfigurar os sistemas e assim por diante. Além disso, experimentos. A Estação Espacial é um laboratório. Então, o Brasil enviou naquele voo oito experimentos: foram dois experimentos tecnológicos, que era o desenvolvimento de produtos, né? da Universidade Federal de Santa Catarina, quatro experimentos científicos desenvolvimento de conhecimento, né? esses eram um da FEI, um do SEMPRA, Centro de Pesquisa Renato Archa, que agora mudou de nome, mas na época tinha esse nome, Universidade Estadual do Rio de Janeiro e um da, da Embrapa. E dois experimentos educacionais, para desenvolvimento de futuro, né? com a Secretaria de Educação de São José dos Campos. E além dos nossos oito experimentos, nós tínhamos lá mais de 80 experimentos de outros países e, nós somos no espaço, tipo, as mãos e os olhos dos cientistas, então ser é obrigado a fazer aquilo lá. É muito gostoso fazer isso, na verdade. Ter esse contato com os cientistas, o mundo todo. E era um momento ali muito muito agradável fazer essa, essa parte de ciência na estação. E, Marcos, e a diferença dessa missão espacial para o voo tripulado para um outro planeta, a Lua? Ah, como é feito? Ah, os preparativos são muito diferentes, é muito mais intenso, parte física. Uh, técnica, como funciona? Não, a preparação de astronautas, embora seja muito diferente do que eu imaginava, inclusive, quando eu fui para lá para o começo do treinamento, então, você tem uma ideia? Eu imaginava que o treinamento era basicamente treinamento físico, sabe? Sim, tipo, é, tipo, Eu também imaginava isso. É, jogador de futebol, é. aquela coisa né, de malhar, tal, tal, tal. Não, na verdade o treinamento é treinamento técnico. É, 70% do nosso tempo é, são manuais de procedimento montar, desmontar sistemas, operação de sistemas e etc. Então é muito na parte técnica. 15% do tempo com psicólogos, psiquiatras na parte de preparação emocional, que esse é um, onde realmente o gargalo aperta lá, porque você está em um ambiente confinado com outras pessoas em situação de risco, estresse é, e etc. Então essa é uma coisa que é realmente difícil e tem que se ter uma preparação boa, além da seleção olhar muito para isso. É, 10% do tempo é com médicos, hospital. A parte fisiológica, então a saúde tem que estar muito em dia, eles vão testar cada detalhe. Se tiver qualquer coisinha fora do padrão, é, é difícil eles te escalarem. Uh, e 5% do tempo só é a parte de preparação física. E se, se tiver pessoa bem de saúde, em seis meses, oito meses, está fisicamente pronto para ir ao espaço. Agora, a parte emocional e a parte técnica é o que leva mais tempo. E aí tem as diferenças entre um voo... Por exemplo, a estação espacial ela fica em órbita do planeta 400 quilômetros, ela dá uma volta na Terra em 90 minutos e tem 28 mil quilômetros por hora de velocidade. A gente tem a situação de microgravidade por causa dessa dinâmica da estação, então tudo flutua, você flutua e o seu corpo vai sentir muito essa falta de gravidade, vai perder massa óssea, vai ter muito enjoo no começo, então o corpo sofre muito no início, os primeiros três dias principalmente. Mais Mas fica a 400 quilômetros. 400 quilômetros, circulando em volta da Terra. Fica 51 graus em relação ao Equador, em termos de, de ângulo de órbita. Né? Agora, é, o nosso tipo de trabalho é, exige um, um certo tipo de preparação, tanto na parte dos equipamentos, quanto na parte fisiológica para encarar esses efeitos da microgravidade, é, quanto é, na parte dos experimentos, que essa é a função básica da estação. Para uma pessoa ou um astronauta que vá para a Lua, por exemplo, o tipo de preparação é diferente. Vai envolver, por exemplo, geologia, coisa que a gente não, não precisa, mas para ele vai precisar. Porque ele vai descer num outro vai planeta. Vai descer né? num outro planeta, vai ter que coletar é, algumas espécimes lá, algumas amostras e etc. Então, a preparação é diferente. Lembrando que lá vai ter uma gravidade, embora seja bem menor que a nossa, vai ter uma certa gravidade. Né? E Marte, então, aí a, a conversa fica muito diferente. A preparação, ela segue... Além dessa parte de geologia e além de toda a parte que a gente faz, né, parte de sistemas, etc., lembrar que a viagem é muito longa e a pessoa tem que sobreviver lá depois. Então tem a montagem dos sistemas, então a conversa passa a ser Aí, mas, muito diferente. Existe, acho que, uma estação já russa e uma americana, é isso? É, não, o que existe lá são alguns rovers, né, alguns veículos que foram lançados é, pelos Estados Unidos, ainda só tem as, as partes dos Estados Unidos lá, que, que tem circulado em algumas, algumas regiões do planeta, é, enviando dados e fazendo algumas coletas e, e, e ensaios. O último que, que, que foi lançado, o Curiosity, esse é um veículo muito completo, eles, todos eles são controlados pelo JPL, que fica em Pasadena, lá perto, lá na Califórnia, perto de Los Angeles, é, e às vezes as pessoas veem as fotos e imaginam que esse veículo vai ser um veículo pequeno, do tamanho dessa mesa. Né? Não, o tamanho dessa mesa aqui é mais ou menos o Spirit e o Opportunity, que foram os outros dois, os gêmeos que foram os primeiros lá. Na verdade, tinha um anterior, mas esse aqui hum. eu não estava, vamos dizer, intermediários. E o, o Curiosity, ele é do tamanho de um, de um carro, mais ou menos o tamanho de um, sei lá, um Fox, sabe? Um carro... Um, quer dizer, um carro de passeio. Um carro de passeio. De passeio. E é um veículo é um grande, né? bem grande realmente. Então, espanta quando a pessoa vê isso. É, e esses são os precursores. Primeiro, a gente manda esses veículos não tripulados, observam, vê todas as questões, antes da gente mandar alguma tripulação para lá, que, infelizmente, o corpo humano é muito frágil. E você imagina, uma viagem para a gente sair da Terra e chegar a Marte, primeiro, ela tem que ser lançada no momento adequado de do posicionamento dos dois planetas. É, segundo, que, por enquanto, com a propulsão que nós temos... É, o, o tempo de viagem, nós estamos falando aí de seis meses a oito meses para sair da Terra. e Seis a oito meses para chegar a é. Marte E durante esse período, você está enfraquecendo seus ossos, está sujeito à, à radiação, está é, sujeito a uma série de problemas que podem acontecer ao longo do caminho. E quando você chegar lá, não tem um hospital, né? logicamente, vai ter que se virar. Então, provavelmente, as missões elas vão ser antecedidas também pelo lançamento de sistemas de apoio à vida, né? primeiro, eh, e os pousos devem acontecer na proximidade daquilo lá, para que os primeiros eh, visitantes lá eh, sejam responsáveis em fazer essa montagem inicial. Mas eu, eu ressalto o seguinte: existe um programa, um projeto chamado Mars One, isso não tem absolutamente nada a ver conosco na NASA, isso é um projeto. É, privado, de uma empresa privada e que tem, na verdade, pouca chance de ter sucesso no período de tempo que eles programaram para que isso acontecesse. As missões da NASA devem acontecer a partir de 2030, 2033, então é bastante tempo. Para ter a, a, uma tripulação que vá até a NASA. É, uma tripulação que da vá NASA desculpa, que até, vai Marte. até Marte. E chegando em Marte, depois de todo esse tempo, ainda tem. Montar essas coisas todas, sobreviver durante o tempo adequado para os planetas novamente estarem na posição. Que leva ideal, quanto tempo, mais ou menos? Aproximadamente um ano. <laughs> Quer dizer, vai ter que passar um ano em Marte. Um ano em Marte. E depois, é, novamente, mais seis meses de regresso, de viagem de regresso, seis, oito meses. Então é uma viagem difícil, bastante difícil, tecnicamente e em termos de, de sobrevivência também. E o que leva, agora, lá no começo do programa, já mais ou menos ponderava sobre isso, é uma curiosidade. <laughs> Então onde nasce assim, a vontade de ser astronauta? Desde pequeno já acompanhava, já tinha curiosidade. É, nós temos praticamente a mesma idade, eu sou um pouco mais velho, mas eu me lembro que quando na primeira missão que o, os Estados Unidos conseguiram. É, chegar uhum. à lua foi em 69? 69, 69. Isso. Eu me lembro, eu tinha 9 anos de idade na época, eu me lembro que escutava aquilo, né, pelo rádio, na televisão aparecia só à noite. E a gente não entendia direito, poxa, mas um foguete que vai até lá. Você acompanhou essa fase também? Eu acompanhei, eu sou de 63, né? E em 69 eu tinha 6 anos, e eu morava na Bela Vista, lá em Bauru. E o meu irmão ele é bem mais velho do que eu. Eu falo isso, ele fica chateado, né é tão mais velho assim? Mas ele é 11 anos, 12 anos mais velho do que eu. E aí, é, quando a gente viu aquilo, segundo ele, o que eu não lembro, disso, segundo ele, eu falei assim: ah, não é possível, tá na louco, que negócio é esse? Aí, é chegou, ele, é, aí ele me provou, realmente falou, e ele tinha, ele, ele costumava mandar cartas para a NASA. E a NASA manda ah, fotos, fotos autografadas, etc. Então, no quarto dele tinha todas aquelas fotos das, das missões do, do projeto do, do Mercury, né, projeto Mercury, o Gemini, Apolo. Então, ele tinha Aqui chegou A chegou à Lua foi a Apolo... Apolo 11. 11. a 11, a primeira que pousou uhum. na Lua. É, e aí, ele, ele tinha aquilo lá tudo. E eu olhava aquilo, para mim aquilo era um negócio literalmente de outro planeta. Né? Eu falava, pô, quem sabe? E quando ele me convenceu que realmente aquilo tinha acontecido, eu virei para ele, segundo ele, falei assim: "Bom, ah, então eu vou ser astronauta também". Aí ele, ah, foi ele que não Já acreditou. Que ele falou assim: mas... <laughs> Aí ele não, não acreditou, mas é interessante que acabou dando certo. E a alimentação, como é a alimentação do astronauta? É, a gente tem Eu digo durante o voo. É. Durante o voo, porque a gente vê aí muita coisa que é uma comida desidratada, a água, ela sem gravidade, né, flutuando. Como é que funciona? Ela, ela evoluiu muito essa parte de alimentação desde os tempos da iniciais ali com esses projetos Mercury, Gemini, Apollo. Ela evoluiu bastante. Então tem, tem toda uma, uma divisão ali no Johnson, né, onde eu fico lá, voltada para a parte de alimentação com técnicos e pessoas que trabalham só com isso e não antigamente o pessoal usava um tipo de uma pasta e etc hoje em dia não existe mais isso hoje em dia é uma comida relativamente normal no é, nosso contato com a comida espacial começa antes durante o treinamento no treinamento específico para a missão nós temos ali um ano oito meses de treinamento para aquela missão e durante esse período a gente vai testando essas comidas e eles vão, a gente vai dando nota para as comidas então eles montam o nosso cardápio e mandam para o espaço antes que a gente vá para lá. E quando a gente chega lá, a comida já está esperando com uma caixinha com o seu nome e assim por diante. Do que compõe a comida? Tem dois tipos básicos, tem o, as comidas desidratadas, liofilizadas, e as comidas é, enlatadas. Essas são as melhores em gosto, as enlatadas, você abre uhum. a latinha e come normal. Você tem arroz, tem é, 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 estrogonofe, coisas assim, né, na, na latinha. Comida normal. É, e a comida desidratada, essa tem um segredinho aí, que ela vai para lá desidratada, fica mais leve, né sem água. Chega lá, a gente reidrata, tem uma máquina pessoal que a gente injeta água ali dentro com uma agulha, na temperatura correta, na quantidade correta, e aí a gente mexe um pouquinho aquilo, espera um pouco, corta com a tesoura e come com colher. Ou, se alguém quiser, pode espremer, etc. Que não é muito agradável, então é melhor cortar e comer. Agora, é... O, o, o ponto disso é que a água que a gente usa para reidratar essa comida, atualmente é água reutilizada, né? então água reciclada pelo sistema. Então, toda a urina da, da, da estação espacial, ah. todo esse sistema é coletado, é tratado por um sistema, depois é colocado sais, sais minerais, íons de prata, etc. E, e volta Mas porque não tomada. dá para levar muita água lá para cima? Né? Não dá, isso é um dos problemas. A água é pesada. É. Né? Então, no tempo do ônibus espacial. O ônibus espacial, ele, as células de, de, para produção de energia elétrica, elas usavam oxigênio e hidrogênio e como uh, subproduto da produção de energia elétrica produzia água também. Então o ônibus chegava lá carregado de, de água e descarregava na estação. Hoje não tem mais isso. Então, ou você leva né, balões de água pesado e descarrega ali, ou e reaproveita ali. Então é, realmente a água é um problema. E a outra parte, por exemplo, o funcionamento do nosso organismo. Você ingeriu a comida, lógico que você vai ter que evacuar. É. Como funciona isso daí dentro de uma, aeron... de uma... De uma célula de sobrevivência praticamente? É. É, o, o, o sistema, o nosso corpo, ele, ele estranha bastante o espaço. É, o, e o que acontece é o seguinte, é aquele movimento peristáltico, né? Acho que é esse peristáltico, peristáltico, sei lá, peristáltico, que, que coloca o, a comida no, no circuito normal... Sim. Ele vai ajudar muito, porque é como se você estivesse comendo alguma coisa é, caindo, né? Ou seja, você não vai ter a gravidade para te ajudar. Que geralmente a gente come numa posição vertical, né? Exato, Nessa é. posição, nunca de cabeça para baixo, uhum. etc. Então, ele ajuda bastante nesse sentido. Mas o que acontece é que na prática você vai sentir aquela sensação de estômago cheio o tempo todo. Então, não dá fome. Você perde fome no, no, no espaço. É, outra coisa outro efeito que acontece que a maioria de nós é que você perde um tanto do paladar e perde um tanto do olfato que ajudam bastante no prazer é, a vontade de comer, comer exato aí você come aquilo que você testou aqui no chão você achou excelente quando você chega lá parece isopor né então é um negócio meio estranho perde peso também perde muito perde muito por várias razões uma é que você embora os médicos e o, e o comandante sempre forcem a gente a comer a quantidade que está prevista ali por dia mas você não consegue comer aquilo, então você come menos. Outro efeito é que é, você desidrata muito. Quando você chega no espaço, tem uma redistribuição de líquidos dentro do corpo. E essa redistribuição acontece. Eu não sou médico, então é uma explicação de engenheiro para isso. Né? Então, imagina o seguinte: nosso coração está aqui no meio, é muito mais fácil ele bombear sangue com a gravidade para baixo do que para cima, contra a gravidade. Portanto, o corpo tem certos mecanismos, que eu não sei o nome para ajustar isso e para não fazer com que a gente fique com uma pressão muito alta nos pés e pressão baixa, baixa na cabeça. cabeça. Então, para regularizar isso, a gente tem esse sistema. Quando você chega no espaço, o corpo não sabe que você está no espaço e ele mantém o sistema operando. Com isso, você tem uma baixa pressão nas pernas e uma alta muito pressão na cabeça. cabeça. Então, vai dar dor de cabeça, coriza, parece que o coração está batendo no pescoço nos primeiros três dias. E o corpo vai tomando providências para regularizar isso aí. Como vou regular essa pressão? Então, a primeira coisa que você sente é que reduz o batimento cardíaco. É estranho, reduz bastante. Depois, isso não funciona. Depois A próxima coisa que faz é começar a desidratar, ele começa a expulsar água. Então, você vai urinar muitas vezes por dia e aí ele regula. De alguma forma, as coisas regulam, você passa bem depois daquilo, mas você fica desidratado. E essa desidratação faz com que você perca muito peso no espaço também. Você fica ficou a cara inchada e com as pernas de galinha, né? <laughs> e quando volta para casa tem que tomar muito cuidado. Aliás, a gente tem um protocolo. Você toma dois litros de água com umas pastilhas de sal para não é bem sal, mas é algo que parece sal para te fixar aquela água para reentrada, né? Que é um período crítico do voo e para que quando você chegue aqui você seja não tão desidratado, porque senão, a hora que você for levantar e fizer alguma coisa, aquela sensação é. de, de ficar na cama há muito tempo, tenta levantar, né? Passa mal. O que, que você mais gostou e o que mais te surpreendeu? Há é, muitas coisas, assim. A, a, primeiro, uma coisa que me surpreendeu e gostou, eu gostei ao mesmo tempo muito foi a olhar para a terra do espaço pela primeira vez. Dizem que assim, é uma, uma sensação é uma maravilhosa. maravilhosa. Né? E, e o, o problema é que você tem tanta tarefa para fazer lá, eu só, a agenda é por minuto, assim, né? Então, esse tempo para consertar, montar, etc. Você não tem muito tempo de olhar, mas... Você tem seis a oito horas para dormir, aquele momento é seu. Pensa nisso. Você tem o planeta, você está dando uma volta na Terra, certo? Em 90 minutos. O Sol está ali, você passa 45 minutos no Sol. 45 minutos na Nossa. noite. Dia, noite, uma hora e meia, dia, deve noite. deve fazer uma hora. bagunça no metabolismo terrível. Faz. E dá uma canseira enorme no começo, por causa daqueles ciclos, né? Hum. Mas além disso, é muito bonito. Você passa em muitos lugares e cada volta que você dá, cada órbita que você faz, a Terra girou mais um tanto. Então, você passa em outros lugares. Então, você, fora os polos, você vê a terra inteira. Então, é muito bonito. E eu lembro que a primeira vez que eu olhei para a terra, aquela terra azul assim, né? o que eu lembrei foi o seguinte: eu gosto de falar isso porque é importante lembrar dessas coisas assim. Quando eu era garoto, lá em Bauru, querendo passar na prova da Força Aérea, estudando lá dentro da locomotiva, eu comecei a trabalhar com 14 anos na rede ferroviária, né? então eu estudava na locomotiva para fazer o vestibular. Estava lá com um livro estudando, eu lembro que uns amigos meus olhavam e você está estudando para quê, rapaz, isso aí você não vai chegar a lugar nenhum. foi não, eu quero entrar para a Força Aérea. Mas você não vai levar a lugar nenhum. Eu cheguei em casa chateado aquele dia, né, com essas coisas, porque eu não tinha dinheiro para pagar cursinho, não tinha nem tempo, então eu era do jeito de estudar no locomotivo, aquele livro cheio de graxa mesmo. E aí minha mãe olhou para mim, minha mãe era italiana, brava, puxou aqueles olhos azuis, assim, olhou bem para mim e falou assim, Olha, o, que, o que foi? Eu falei, não, Fernando fala logo, o que foi? Eu falei, não, o que eu disse lá que eu queria ser piloto, disseram que é impossível, acho que eles têm razão, ela parou, olhou bem para mim e olha, você consegue ser o que você quiser na vida, desde que você estude, trabalhe, persista e sempre faça mais do que espero em você. E ela falou aquilo com tanta vontade, assim, com os olhos azuis que ela tinha, que eu, até hoje eu lembro disso. E quando eu fiz a missão, infelizmente ela não pôde ver, com os olhos azuis, era que ela morreu em 2002, a missão aconteceu em 2006. Mas naquele momento que eu vi a terra assim, bonita, a primeira coisa que eu lembrei foi isso. Né? Ela falou, das palavras da sua mãe. Você consegue fazer. Realmente é verdade. Marcos, queria te agradecer mais uma vez a sua atenção, ter Opa. atendido o nosso convite. Queria colocar à disposição algum recado que você queira passar aos telespectadores, algo que eu não perguntei, dos livros aqui que você encaminhou, já foi dado o T que vai aparecer, mas, por favor, fique à vontade. Olha, eu queria antes de mais nada agradecer, agradecer por essa oportunidade, dizer aí para os nossos jovens que não desistam, que estudem bastante, que esse é o caminho de realizar as coisas. Eu tenho quatro livros publicados, esses são dois deles. No meu site www.marcospontes.com.br é, tem lá o acesso para ver partes dos livros, conhecer. Eu também faço palestras pelo Brasil todo. Né? Eu continuo à disposição no Brasil para outros voos espaciais. Eu espero voltar ao espaço. Em breve, né, e continuar levando essa bandeira brasileira. É, com orgulho, a gente está num momento que a gente precisa levantar o moral digo, do, do país como um todo para passar a acreditar novamente nas coisas. Eu espero cumprir a minha parte né, dentro disso. É, eu tenho uma fundação também, e isso a gente trabalha com ciência e tecnologia para a educação, né, para motivar jovens. Então, aqueles que quiserem participar e ajudar na fundação, pelo site também conseguem ter acesso. E é isso aí. Eu, eu espero aí ainda ter bastante oportunidade para poder ajudar muita gente e, e fazer aquelas coisas que a gente acredita. Queria agradecer os livros. Primeiro, esse aqui é o É Possível, Marcos Pontes, e esse que é infantil, O Menino do Espaço. Isso. Queria agradecer a sua atenção e que é um prazer recebê-lo, que Deus te abençoe. Obrigado Amém. por ter colocado o nome do Brasil. Opa. Nessa área aí, que é uma área de tecnologia tão avançada, todos nós brasileiros sentimos, nós embarcamos com você. Oi, Foi uma ponta de orgulho que nós todos tivemos ao ver você entrar com a bandeira brasileira lá no seu mocacão, numa missão tão especial. Obrigado. E estejam comigo na próxima missão também. Muito obrigado. Eu, obrigado. O nosso encontro de final de noite, programa pontos de Equilíbrio. Boa noite.